série de vídeos que eu estou fazendo é sobre a construção de uma casa ligada ao foco que a música pode trazer. Nesse vídeo eu gostaria de falar a respeito de um assunto muito importante, que ele antecede a qualquer construção que você pretenda fazer na sua vida, ou seja, de ordem material, seja de ordem mental. A primeira coisa que se faz quando você quer, por exemplo, plantar uma árvore, você tem que cavar o buraco, colocar semente e ali ela vai criar raízes, porque é a base para sustentar depois a estrutura da árvore inteira. Isso acontece em todos os sentidos na nossa vida. Em primeiro lugar, nós temos que ter consciência da nossa raiz. Pensando espiritualmente, nós sabemos que viemos de algum plano do cosmos e que existe uma força inteligentíssima, suprema, que coordena tudo isso. Porque hoje em dia os cientistas já estão chegando à conclusão, através do mesmo processo que um animal faz uma metamorfose no seu corpo para se proteger, eles já chegaram à conclusão de que é impossível, pela lei da evolução de Darwin, o animal ter desenvolvido aquela capacidade de metamorfose. Eu estou me referindo, por exemplo, ao disfarce que certos animais conseguem colocar na hora em que, para se defender dos seus predadores, né? Um passarinho que se disfarça num galho de árvore, uma borboleta que tem o desenho de cobras nas suas asas, louva-a-Deus, aquele outro inseto que se transforma num galinho, né? Os peixes que se transformam em peças de pedra no fundo do mar. Isso tudo é impossível o próprio animal ter programado aquilo. Então, eles já chegaram à conclusão, de várias partes do mundo, que existe uma mão inteligente atrás disso. Então, voltando, né? Seria essa nossa primeira certeza, nossa raiz. Nós não viemos do nada e simplesmente aparecemos aqui. Então, é necessário ter pelo menos essa consciência. Eu não digo nem religiosa, mas uma ideia de que não estamos aqui e não somos os únicos no universo. Existe uma força inteligente por trás disso. E voltando à nossa. Vamos supor que nem nisso nós pensemos. Pensemos então em termos de família. Então, nós somos inseridos dentro de uma família, nós temos costumes, alimentação específica ligada à região que produz aqueles alimentos, nós temos um certo tipo de vestimenta fornecida pelas lojas, estimulada pelos amigos, né? Quando a gente é pequeno, a gente vê um amiguinho vestindo aquela roupa, a gente quer imitar porque gosta. Nós temos palavras, modo de falar, gírias, tudo ligado ao local onde nós crescemos. Já é comprovado cientificamente
que toda essa parte que a criança passa, do 0 até os 7 anos, mais especificamente até os 5 anos, é de importância fundamental para o desenvolvimento da vida dela inteira. O que que representa isso? Representa a formação da raiz que nós desenvolvemos para depois sustentar a estrutura toda mental que nós teremos quando formos já pré-adolescentes e adolescentes, até a idade madura. Então, o que que representa isso? Nós temos, queiramos ou não, raízes que nos direcionam. O modo de andar, o modo de falar, as músicas que nós ouvimos, mesmo que perceptivelmente nós não gostemos de certo gênero de música, se a gente está no ambiente que o vizinho ouve, o rádio toca, é isso que vai fazer parte da nossa raiz, sim. Então, quando nós crescemos, vamos supor que nós mudamos de cidade dentro do Brasil mesmo, eu não estou nem me referindo a fora do Brasil, exterior, mas aqui dentro, mudamos para o sul, nós que somos do sudeste, ou então nordeste, que aqui eu estou na região sudeste. Nós já vamos sentir uma completa diferença de hábitos alimentares, fala, vestimenta, e nós vamos então, saindo do sudeste, nós vamos perceber o quanto é diversificado, e o quanto essa importância da raiz, fica nítida. Porque se a gente for para o sul, a gente vai encontrar o chimarrão, vai encontrar as danças onde eles se vestem de forma típica, assim como aqui nós temos as festas juninas, no Nordeste também. Só que no Nordeste eu morei lá. As festas juninas, a gente sente muito mais a presença viva dessas raízes, que lembram muito a raiz sertaneja. Porque lá, como é um pouco mais distante, do Nordeste, do centro do país, eles conseguem, manter mais puro, os hábitos que eles desenvolvem, as músicas que eles ouvem. Não tem tanta influência como no Sudeste, é mais generalizado de toda parte do mundo. Então, essas informações que a gente recebe desde pequeno, elas vão fazer parte do quê? Da nossa formação. E isso, muitas vezes, passa despercebido e inconsciente para nós. Nós não podemos crescer no ambiente e depois renegá-lo. Seria o mesmo que cortar as nossas raízes. E por uma questão mesmo de estrutura de formação da nossa mente, né, da nossa parte emocional, mental, a gente ficaria perdido, né, ficaria deslocado em qualquer meio. Porque seria uma desvalorização do nosso desenvolvimento anterior. Então, eu estou querendo chegar onde? Falando musicalmente, nós também temos influências muito fortes aqui no Brasil. Gostemos ou não, nós crescemos ouvindo ritmos diversificados que fazem parte da nossa cultura já. Mesmo que a gente não goste daquele tipo de ritmo, por exemplo, gostemos mais de música clássica.
aquele ritmo que está mais constante na nossa população, é esse ritmo que nós vamos identificar. Ah, aqui é o Brasil. Ah, não, aqui é a Alemanha. Então, essa parte, mesmo que passe imperceptível ou dos nossos gostos, a nossa orientação musical seja outra, aquilo já faz parte da nossa raiz, é identificar, é a identificação de onde nascemos. E o que acontece quando a gente não está consciente disso ou não vai pesquisar, não vai se informar a respeito do que forma o lugar onde a gente vive? Seria o mesmo que você não se informar a respeito da formação da sua família. Ah, quem foram meus bisavós? Quem foram meus avós? Como que era a vida deles? O que era importante? O que eles comiam? O que eles pensavam? Se você tem isso forte, com certeza essa conscientização, que ela está no subconsciente, mas que você não traz para o consciente porque não se importa, se você tiver isso, né, consciente, a sua estrutura toda, mental, emocional, ela vai estar apoiada. Vai estar apoiada, de forma que você possa analisar novas culturas, novas informações. Você tem uma base de onde você parte. E a partir desses parâmetros seus, você pode aprender até outras culturas, entender, porque existe um processo muito natural. Se você tem a sua família, você sabe de onde ela veio, quem são seus pais, qual a sua formação, dos avós, né? Você começa a entender e valorizar a importância de toda essa estrutura na sua vida. Isso vai permitir que você também aprenda a respeitar as outras estruturas, que também, tanto quanto você, tiveram uma formação, tem raízes. Se a gente não se posiciona assim, consciente das nossas raízes, dificilmente a gente vai ter mesmo como comparar ou como agregar mais valores, né? E retomando um pouquinho a nossa história musical, existiu uma época no Brasil em que a música europeia fazia parte de toda a formação da sociedade brasileira, lembrando do piano, as músicas da formação de piano, por exemplo, eram todas europeias. E, é claro, o berço europeu, ele é muito mais antigo do que a cultura brasileira, que tem um pouco mais de 500 anos. E, claro que a influência era positiva. Porém, estava acontecendo algo que Villa-Lobos, na década de 1920, né, no século passado, e outros artistas começaram a perceber que isso já era tempo de ser modificado aqui no Brasil. E começaram a voltar os olhos para a riqueza do ritmo brasileiro, das músicas folclóricas, que é justamente na música folclórica que você vai encontrar o quê? O jeito de falar, as brincadeiras que a gente aprende quando criança, as cantigas de roda, o que que elas trazem, o que que elas desenvolvem. Todas as cantigas de roda, se vocês forem analisar, elas falam sobre hábitos, sobre gostos, sobre alimentos, sobre comida, que são a parte da formação nossa, né? E cada país tem o seu. Percebendo isso, o Villa-Lobos, ele foi um precursor dessa nacionalização, dessa consciência nacional.
O Brasil, então, foi como ele começou a pegar essas cantigas e transformar essas cantigas em sinfonias, em obras maravilhosas para piano. Ele começou a conscientizar a cultura nacional, a educação nacional, musical, voltada para os nossos costumes, os nossos hábitos. Não é a intenção, no caso, não é se sobrepor, mas se impor. Porque quando a gente não tem essa postura de se impor como ser que tem uma história, em qualquer lugar a gente não consegue se colocar e se expressar. Então, isso falando em termos bem individuais, né? Como eu falei da família, da gente ter consciência dessa história que fez parte do nosso crescimento. No caso aí, eu já estou me reportando a Vila Lobos porque ele teve uma ideia nacionalista de toda a nação. E nessa época, ele conseguiu, através de um governo um pouco criticado, mas ele teve abertura e apoio desse governo para colocar escolas de canto no Brasil inteiro. Foi a única época que isso aconteceu, ele conseguiu. Então, ele mostrou, ele fez um curso de educação musical e colocou em vários estados do Brasil, né? Existe uma história sobre isso, vocês podem pesquisar na internet. E qual é a intenção? Se sobrepor às outras nações? Não, mas de se impor, como também tendo raízes rítmicas muito ricas. O ritmo brasileiro, se vocês forem ouvir as músicas do Vila Lobos, desde as cantigas de roda até as sinfonias, vocês vão ver a diversidade rítmica que ele pegou das cantigas de roda e transportou de uma forma. Ele fez aquilo, a mesma coisa que você pegar um brilhante, né, ainda sem ser lapidado, e lapidar ele. Foi isso que ele fez e mostrou para o mundo. Só que na época ele era tão criticado, porque ele era muito, combatia muito essa visão pequena, né, do povo brasileiro, da sociedade, na verdade, né, que renegava um pouco as raízes por achar que não tinha um valor, que o que vinha de fora que era mais importante. O que acontece? Ele era criticado, então ele sofreu tanta perseguição que ele achou melhor editar toda a obra dele na França, onde ele seria mais protegido dos direitos autorais, né? Então ele se refugiou na França. Todas as obras dele, os direitos autorais são da França. E no Brasil existe, né, no Rio de Janeiro, um local onde toda essa obra do Vila-Lobos é protegida, né? E o que acontece? Muitas das partituras você tem disponível lá. Mas assim, o direito de execução tem que ser pago para a editora francesa, né? Onde ele registrou as obras. E, bom, isso são detalhes até, né, da história. Mas o que eu gostaria de que ficasse assim claro é que nós, quando começamos a fazer, aprender a procurar algo para desenvolver a nossa mente, a gente tem que ter antes, se a gente tiver antes a consciência da nossa formação, da nossa estrutura, a gente vai fazer isso com maior firmeza. Isso não quer dizer que durante o processo de aprendizagem você também não possa ir tendo essa conscientização, mas de que ela é fundamental, assim como é fundamental para a construção, né,
de uma casa, no caso, você sabe o terreno, o local onde vai ser construída, né, a casa, e saber se não tem, sei lá, veio d'água, o terreno, se ele é sólido, se ele é bem formado, bem estruturado, né? Isso é necessário, assim como para a gente construir um conhecimento, a gente tem que partir daquilo que a gente já sabe e valorizar aquilo que a gente já sabe. A nossa forma, como a gente cresceu, como a gente foi educado, as ideias dos nossos pais, aquilo que eles nos passam de educação, que eles tiveram dos nossos avós. Isso é fundamental. A gente não pode, não deve, poder pode, mas não deve estruturar nossa educação, seja ela qual for, pode ser musical, pode ser escolar, renegando aquilo que a gente teve de educação na nossa casa, que a gente tem, porque é ali que vai dar força para a gente seguir em frente. E espero que eu tenha conseguido passar essa importância, a importância da fundamentação da sua raiz, né? Valorizar aquilo que você aprendeu do seu pai, da sua mãe, valorizar toda essa parte que está envolvendo você, o que você é, a sua alimentação, o seu modo de se vestir, o seu modo de falar, tudo isso é importante. E a partir daí, você quer melhorar tudo isso? Primeiro valorize tudo isso, que são as suas raízes. Daí você tem firmeza para aprender qualquer outro tipo de informação. E analisar, ver se é válido ou não. Mas sem raiz a gente fica perdido. A gente fica à mercê de ser influenciado por coisas boas, sim, mas não tendo como nos impor como pessoa. E isso não é bom. A gente tem que já ter a valorização daquilo que a gente é, ter a valorização das nossas informações primeiras, que são a nossa alimentação, o nosso modo de se vestir, o nosso modo de falar, as coisas que nós aprendemos a gostar, que vem dos nossos pais, que criam o nosso elo afetivo, tudo isso tem que ser valorizado. É nosso, é a nossa estrutura. Se você vai fazer aula ou vai iniciar algum tipo de educação em que isso é desprezado, isso não é uma coisa boa. Porque vai fazer com que você fique à mercê de qualquer tipo de informação. Então, você e eu temos que aprender a valorizar as nossas raízes.